Cara, a gente enfrentou esse Knight e a gente ficou muito na dúvida se ele era só um hacker mesmo ou se ele era um bot programado pra segurar a trigem, cara, de Eruption, acredite se quiser. Vocês vão entender com o decorrer do vídeo, mas é isso, dê sua opinião aí. Hack ou bot? Eu gosto de chutar um gemo. Sempre me bate, vai embora e chuta o gema. Eu não para de aplicar a erupção, velho. Sei lá, mano. Esse cara tem o quê? Um imã de gerador, mano? Mano, olha esse cara jogando, velho. Que isso? Mano, ele veio aqui chutar meu gem. É essa, velho? Como é que ele fez isso? Pera, quê? Como é que ele bugou o guardião daquele jeito? Vocês viram? Ele tava lá perto da cheque, ele colocou um guardião parado no nosso gen. Ah, não, lá vem, mano. Esse cara é um robô, velho? Ele é cheatado? Eu também tô achando que ele é cheatado. Só que ele é muito ruim ao mesmo tempo. Ah, mano, o G99, cara. Cara, esse cara é hack mesmo. Vocês viram isso? Ele realmente tá cheatado. Ele é realmente hacker. Mano, um Knight hack. Deixa eu errar a skill check pra o gen regredir mais devagar. É bot? É um bot, mano? Cara, eu tô achando que não é hack, eu tô achando que é um bot. Eu tô achando que esse cara é um bot. Não é hack, não é um player, é um bot. Sim, é script, aham. Ele vai no gens avançado certinho. Olha lá, ele vem, ele vai chutar o gen, ó. Viu? Não é um jogador, mano! Quer ver que ele vai botar um guardião em mim do nada? Não, ele mandou no gen. Não tem mais pallet aqui. Vamos ver se ele vai fazer a mesma coisa. Ele coloca o bagulho na sua frente quando engancha. O bot vai direto pegar ele, mano. Vamos ver como é que funciona esse bot. Eu vou dar insta-save. O Blade tá no gen do 1. Será que o bot toma sabotas? Esse bot é inteligente, mano. Ele trocou de gancho.
Ele vai direto no gen do Blade. Ah, o Sux esqueceu de ativar antes e depois salvar pro Guardião sair, ele salvou antes. É que esse bot foi programado pra segurar o Trigen o máximo de tempo possível? Ai, por um segundo, mano, que merda. Será que dá pra ganhar desse bot nesse Trigen, mano? É só o suco da Insta-Save, mano. Ele vai vir aqui direto. Não dá pra comitar. Ele vai chutar o Gen primeiro. Trigen, é Trigen. É porque é um bot, mano. Quando ele tá quase tomando o gen, ele vem seco parar, mano. E tem Eruption, não dá pra poupar. Não tem ninguém, gen. Agora ele comita. Esse bot é muito inteligente. Ele sabe que os caras estão resetando e vai comitar Chaser. Nice, ele vai voltar no gen lá. Voltou aqui. Dá pra comitar isso aqui? A gente pop. Nice. Ele não conseguiu. O bot falhou, mano. Sempre que tem alguém no chão, ele pega insta. Mano. Esse cara não... O que o cara tá fazendo, mano? Quer tomar um hit, eu acho. Só aceitar o hit e manter no salve. Give the bash? Tô preso aqui, não dá pra sair, não. Essa é a montagem do Fan. Ah, ele achou que eu fiquei lá. Zoom in. Portão 1 e 8. Ele não me viu correndo pra esquerda, mano. Ah, esse cara tem Noed, né, velho? Deixa eu ver. Caramba, mas segurou, segurou. Ah, esse cara tá bugado ainda? Não vou arriscar. Não, desbugaram.
Ela comitou full em mim? Oh, dá pra salvar e dar o remake, eu acho. Será que ela comita? Ela guivou o túnel por causa do Reassurance, mano. Valui. Ah, jogou bem, mano. Destruction! Nossa, givou! Nossa, teve que givar, galera!